Pega a rodada. Ah, temos a porra. Não se vê nada aqui fora a filmar. Já começa a saber trabalhar com isto para menos. Descobri o segredo, era mexer em botão nenhum, ligar e já está. Vai lá em cima puxar os professores. Oxi, não se vê mais por nada. Yeah. Estou assim a filmar até mais. Bom, tem que parar isto. Sexual. Epá, já começa. Oh Max. Oh Bruto. Oh, Max. Olá. Estás bom? Anda. Max, aqui. Oh, Bruto. Tem que ajudar aqui. Canta lá, vá. Coisa linda. Canta.
Ocorocococ! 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 Estúpido. Canta, vá. Canta. Canta lá, bonitão. Estão a ver o que é que está ali? Tem um giro. Um vitelito. É mesmo lindo. E agora aqui está de giro. Oh. Tão fofo. É tão giro. Coisa linda. Taninho. Tão giro. Eita. Tadinha. Minha. Minha ronrona. Acho que eu. Sneakers. Sneakers. Alex Júnior. E vai ela. Sneakers. Tanto sneco. Espetacular. Está a nevar, Baril. É magnífico. Picas. Sneco. Olá. Patufa. Vou agora mostrar da altura.
Tá, temos a porra!